Oi pessoal, tudo bem? Então, estamos aqui em frente ao Empório Colonial da La Vecchia. Vendas também. E agora, finalizando aqui, ao lado do Edson Dalla Vecchia, irmão do Eloy Dalla Vecchia, agradecemos todo o apoio e a consideração que tanto ele como o Edson, o Eloy, que eles tiveram com nós. E dentro do estabelecimento dele tem vários produtos, tem uma comercial onde tem frios, laticínios, carnes, todos os produtos.